chamar então o conjunto dos itens de número 28 e 29, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme estabelece a norma de organização número 18. Informo que a decisão, com o inteiro teor do voto e da minuta no respectivo ato administrativo, está disponível em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 21 de novembro. Portanto, questiono se algum diretor ou algum dos presentes gostaria de fazer, de apresentar destaque a um dos dois processos que consta do bloco. Não havendo interesse em destaque, submeto o item 28 e 29, ou seja, submeto os itens do bloco à votação. Voto pela aprovação dos dois itens. Também voto pela aprovação dos dois itens. Eu também voto pela aprovação dos dois itens e proclamo que a diretoria decidiu aprovar os processos do bloco de acordo com o encaminhamento de cada relator, salientando que esse encaminhamento está disponibilizado no site da ANEEL na internet desde quarta-feira.